Olá, nesse vídeo eu quero explicar para vocês como aplicar o gel estrogel para preparo do endométrio com gel transdérmico. Neste momento eu tenho só uma substância similar, não é o gel, mas ele vai servir para vocês entenderem. A aplicação do gel deve começar no segundo ou terceiro dia, em alguns casos começa no primeiro, mas isto vocês têm que ver segundo a orientação de seu médico. O gel, ele vem com um aplicador, vem um tubo muito parecido com esse, e ele vem com uma tampinha que vocês vão retirar, e ele terá a parte de cima uma saída que é como se fosse um gel, um creme. Nós vamos utilizar, cada pump corresponde a uma dosagem única que pode ser repetida várias vezes em cada aplicação. Isto significa que, por exemplo, quando o seu médico diz vamos aplicar 3 pumps de manhã e 3 pumps à noite, significa que nós vamos fazer, vamos colocar na mão, vamos apertar a primeira vez, ele sai pouco, então não se preocupem, mas vocês vão apertar uma segunda vez e vai sair uma dosagem. Isto corresponde a 1 pump. Apertamos, vamos ter 1 pump, e agora sim, nós vamos aplicar na face interna do braço. Isto significa que essa dosagem que eu apertei irá na parte interna do braço, começando nessa face, e podemos estender em todo o braço até ele secar, sem necessidade de ir para esta parte que pode ter mais pelo, onde vai se absorver menos. A melhor região então é aplicar nessa área, este seria um pump. O segundo pump nós vamos aplicar agora, vamos mudar de mão, vamos apertar, vamos deixar o gel na palma da mão e vamos passar o segundo pump nessa face também, a face interna do braço, na face interna do antebraço, porque ele demora um pouco mais se você deixa só numa face, então pode espalhar ele e passar até ele absorver. A terceira aplicação pode ser em dois lugares, uma ou no abdômen ou na face interna da coxa, aqui. Então temos 3 lugares para aplicar, a face interna do braço e antebraço, igual aqui, no abdômen ou na face interna da coxa. Em geral, quando eu oriento a aplicar 3 pumps de manhã, 3 pumps à noite, nós vamos fazer 1, 2 e 3. 1, 2 e 3. Quando vamos aumentar a dosagem, isto nós vamos fazer no mesmo momento de aplicação, por exemplo, se são 4 de manhã e 4 à noite, 1, 2, 3 e 4, e repetimos à noite a mesma aplicação. Então vamos de novo, um pump, um braço, outro pump, no outro braço, outro pump, na coxa, na face interna da coxa, não na parte superior, senão na face interna, onde a pele é um pouco mais fina e ele vai absorver melhor. Dessa maneira, a dosagem de 6 ao dia corresponde 3 de manhã, 3 à noite. Seu médico pode orientar vocês de uma maneira diferente, tirem suas dúvidas com seu médico, não apliquem esse medicamento sem prescrição. Muito obrigado e espero vocês no próximo Dúvidas de Medicamentos.